thing. Mais cultura nos espera. Sempre sonhei em ter meu próprio monstro. Nem todas as pontas soltas foram amarradas. Nem toda pergunta foi respondida. Segredos ainda estão escondidos nos cantos escuros de Jericho. Se ele tentar alguma coisa, temos uma escola cheia de górgonas, vampiros e lobisomens. Pronto e à espera. Seu passado sombrio guarda muitos segredos. Isso vai nos ajudar a desvendar o mistério de Nevermore. Laurel, Gates e Tyler eram apenas peões em um jogo maior. Meu perseguidor pode fornecer respostas. Eu sei que a ansiedade está te matando.